Para desbloquear o próximo nível de acesso, jogue uma batalha. Posições de combate. Força inimiga avistada no horizonte. Alarme de incêndio. Problema resolvido, senhor. Precisando de disparo de suporte. Thank you.
afundado! Acesso ao nível 2 desbloqueado. Agora você pode pesquisar, aprimorar e comprar novos navios. Para desbloquear o próximo nível de acesso, jogue duas batalhas.